Thank you.
2, 1. O que a gente quer fazer é modernizar o esporte. Acho que com novos eventos e novas pistas podemos atrair um novo público. Senão, corremos o risco de perder membros que estão cansados da mesma história de sempre. Por isso, corremos como corremos. A alternativa é ficar no lugar ou andar para trás. Thank you.
Bem-vindo a uma antiga tradição de família. A corrida do legado da família Bishop. Três gerações de Clarence Bishop, todas em uma competição. Eles a patrocinam todo ano e um deles sempre vence. Que tal se você começasse uma nova tradição e quebrasse o ciclo? Tá vencendo! Aposto que o Clarence se engasgou na bebida detox.
Thank you.
Thank you.
Certo, eu sei que a Alexis é quem costuma ter essas conversas com você antes das corridas. E eu sei que ela fala pra manter a cabeça fria e ser profissional, mas escuta aí, isso sou eu falando. Derrota o Clarence com vontade pra ele desejar nunca ter aprendido a dirigir. É isso.